Cabeça, ó. Vai em cima? Parece uma garopa. Não. Pode deixar. Caralho, não, no primeiro arremesso, velho. É loucura, tá? Cara, o que é isso aqui, cara? Pode ser um... Não, tá meio estranho pra ser um peva, cara. Ó, tomando uma linha. Primeiro arremesso, Gaúcho. Nossa, uma curvinona, mano. Caraca, velho. Ó. Curvina braba! Olha que curvina linda! Senhor da glória! Olha, segura aí, Gaúcho. Nossa senhora, mano! Rapaz! É top, hein? Rapaz! Ua, Gaúcho! Olha aí, cara! Vai lá! Deixa ela virar pra cá! Nossa senhora! Galera, não vou mentir, cara. Primeiro arremesso, velho. Não primeiro arremesso. Senti o fundo, já tava na boca dela. Caraca. Funda pra cá, Gaúcho. Nossa, velho. Ah, peraí que ela tá sujando o barco. Não faz mal, não. Deixa eu pegar o... Rapaz, não tirei nada, nem os alicates, nada. Primeira caída, né? Primeira caída na água, cara. Começando bem o dia, né? Ah, rapaziada, pro primeiro arremesso do dia, uma curvinona dessa, cara. Caraca, baga. Mano. Ô, pra curvina. É baga? Realmente é baga, bicho. Olha aí. Tá com fome, bichinha, né? Marãozinho, a boca da bicha. Cara, vamos tirar uma foto dela. Bora. A gente já solta, beleza? Aí, moçada, primeiro arremesso aqui com o Gaúcho. Eita, não tá firme, hein, menina? A curvina linda aí, cara. Vamos já tirar aqui, ó. Visual dela. Essa aqui não escapava nunca. Essa tava bem fisgada. Aí, ó. Camarãozinho. Na camarão! Vai lá, querida. Já tirou uma pontinha. Vamos soltar aqui, é rasinho. Ela vai embora bem, se Deus quiser. Ai, minha filha. Tava até agora querendo ir. Aí, ó. Vamos lá, Gaúcho. Vamos atrás demais, hein? Bora lá. Porra, pegaste também na caída do camarão. Fui ligar a câmera aí, ó. Tá chapado, pô. Tá chapado. Ô, eu fui ligar a câmera, o camarão descendo, bateu sozinho, cara. Ô, que loucura. Ei, loucura, tá, Ronei? Ô, triquezeiro, pô. Falei pra ti, é loucura, pô. É loucura. Calma aí, bichinho. O Ronei não vai dormir hoje. Ei, olha tá aí, chapado, cara. Tá chapado. Ei, manta de roubá-lo? É, manta, pô. Ei. Calma aí, eu já vou te liberar, pô. Fora, ai, moçada, pra quem não tá entendendo, é uma piada interna nossa aí com o nosso parceiro Ronei. Abraço aí, Ronei. Abraço, Ronei. Ei, aí, ó, vamos soltar o bicho, pô. Ei, mantado, pô. Oi, boa, Gaúcho. Aí, vamos lá. Ai, cara, melhor que isso, velho. Soltou o teu, pô. Ele isso, soltou. Eu tava rindo tanto que eu não consegui nem tirar ele da água. Eu digo, pô, assim, enroscado, pô. Oh, ele tá bem aqui embaixo, rapaz. Estão aqui. Cara, o meu pegou, eu fui levantar. Pegou pra... na caída. Falei... Não, o camarão pendulado, cara. Eu falei pra você que tinha alguém comendo aí, eles estão atacando aí. Acho que é o Manju.
Bem aqui, ó. Ó, brincando, perninha. Tá ligado aí? Ah, tá. Aí, ó. Aumentando os bias, pô. Padrão, padrão, padrão. Parou. Roubalo guloso. Aí, moçada. Tricaiada tá tendo, viu? Já peguei uma curvina. Certo, meu camarão, rapaz? Vai, irmão. Aí, ó. Beleza? Vai. Ali é bastante roxo. Ele está bom. É. Ó, bateu. Já da puta quase caído no barco, pô. Bateu, bateu. Olha aí, ó. Aqui, oh, ah, que firme, rapaz. Pevinha melhorzinho, cara. Pevinha melhorzinho, pevinha melhorzinho. Não, não, de boa, de boa, de boa. De boa? De boa, de boa, de boa, de boa. Oi, vai. Você quase tá na medida, pô. Ei, vou te falar. Aqui quando ele cheira o camarão, ele toma nos peixes já. Não tem jeito. Mais um, meu filho. Tamanho do olho desse bicho, será que ele enxerga lá no fundo? Arrepia, dá um cheirinho aqui, é pra ver. Aê, gaúcho! Aí, ó. Solta a tela. Valeu a fisgada, hein? Ali, ó. Pé varoso, pé varoso. Tem bastante aí. Tricaiada tá comendo é com tudo hoje. Nossa, esse é triquizão mesmo. Aqui é um little fish. Aí, ó. Mostra aí, gaúcho. Ó, o Juninho aqui, ó. É. Junior, esse é o Juninho. Junior Baby mesmo. Boa, gaúcho! Oi pra vida. Vamos lá. Bora lá. Ó, ó, oh, o pevinha. Valentinho, pô. Pevinha na 14 libras aqui, meu filho. Ah, garoto, soltou. Ih, vai pra vida, ó. Vamos ver se tem outro ali. Bicho é malandro, rapaz. Bicho é malandro. Ele é novinho, mas ele não é bobo. Nossa, tava dentro da boca dele, cara. Você pindocando dentro da boca dele. Uhum. Exatamente, cara. Olha lá, bonitinho aí, ó. Agora um pouco. Ah, garotinho. Ai. Rapaz, deu uma pindocada, já tava cravado nele, cara. Deve ter pensado assim, mas que camarão doido. Que camarão espinhento esse aí, pô. Rapaz! É a manta, pô! É a manta, a manta! Vem cá! É, moçada, vocês querem diversão? Vem com o gaúcho aí que o gaúcho resolve o dia de vocês. Tricaiada é demais aqui! Ai! Não vou nem te cheirar, que tu é muito novinho pra tomar uma cheirada já.